Bora, meninas, com mais um arrume-se comigo. Vamos deixar. Vamos se arrumar. Vamos se arrumar pra sair. Então, bora lá, gente. Vou secar o cabelo, tá? Aquela secada básica no cabelo, tá? Agora vamos pra pele, tá? Eu vou usar um creme hidratante, tá? Eu vou usar esse aqui da Agradel, tá? Creme facial. Ele tem o filtro 15, tá? Mas eu gosto de aplicar ele e depois vim com o protetor solar, gente. Que é super importante, né? Passar um pouquinho aqui na testa. Aplicando aqui na testa. Depois que eu cortei a franjinha, gente, a testa ficou um pouquinho escondida. Vou espalhar aqui com a mão mesmo. Meu nariz tá saindo um monte de casquinha. Por causa do frio, gente. Já estamos no inverno, né? Então, temos que hidratar bastante. Pronto, gente. Já apliquei. Eu acho que eu vou aplicar só um pouquinho de protetor mesmo, só para dar uma protegida maior. Esse aqui é o meu Sulis. Ele tem fator 50, tá? Eu acho que eu vou aplicar ele com, pôr aqui no dorso da minha mão e vou aplicar com pincel língua de gato, que é bem mais prático para espalhar. Já espalhei o hidratante. Só que eu acho que esse daqui é bem grosso. Se eu não tiver paciência para espalhar, ele fica todo branco. Então, com o pincel, facilita muito a aplicação desse protetor solar. É muito importante, tá, gente? Antes de fazer a maquiagem, a gente hidratar, passar um protetor solar e depois vir com primer ou base mesmo. Tá? Aí já é de sua preferência. Eu vou aplicar só o protetor mesmo. Acho que eu nem vou aplicar. Acho que eu vou, não sei se eu vou aplicar primer ou não. Tá? Como eu falei, é de sua preferência. No pescoço. Apliquei o protetor solar. Bom, gente, eu resolvi passar um primer, tá? Eu vou passar esse aqui da Max Love pra minha HD, tá? Pra que a minha maquiagem dure o dia todo. Tá? Eu vou passar só onde tem poros abertos mesmo. Que é mais nessa região aqui, ó. Que eu tenho. Perto dos olhos. Agora eu vou usar o Baby Queen, tá? Eu vou usar esse aqui da Babyline. Eu não quero nada muito, muito forte pro dia a dia, né? Vou pôr aqui no meu dorso também. Ele também tem filtro, proteção, né? Ajuda a proteger a pele da gente. Eu vou aplicar ele com esse kabuki aqui, ó. Tá? Ó, boa. Lembrando que Baby Queen não tem
cobertura alta, né, gente? É uma cobertura pro dia a dia mesmo. Então é ele que eu vou usar. É só pra deixar a pele uniformizada, né? Esse Baby Queen é meio oleoso, gente, mas assim, eu gosto dele que ele deixa um aspecto bem natural, sabe? Mas nada que um pompom não resolva, né, gente? Pra acabar com essa oleosidade dele. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, gente, já deixa o joinha aí pra mim, tá? Eu gravo várias vezes pra vocês. Pronto. Baby Queen passado, espalhado. Agora eu vou pra área das sobrancelhas. Vou corrigir ela aqui, tá? Eu vou usar essa paletinha aqui da Louis Ancy. Tô olhando aqui pra cima, gente, que eu tô procurando meu pincel de sobrancelha. Já achei. Bora lá, tá? Pra sobrancelha. Eu vou usar esse tom aqui mais acinzentado, tá? Pincelzinho chanfrado. E vou dando umas leves corrigidas. Maquiagem pro dia a dia, né, gente? Tem que ser mais leve. Tudo mais harmonioso, né? Eu dei uma leve corrigida aqui, ó. Vou vir pro outro lado. É só porque minha sobrancelha, ela é bem falhada, gente. Então eu uso sombra pra corrigir mesmo as falhinhas. Tá vendo aqui no finalzinho dela, ó? Eu não tenho pelinho. Não tem pelinho nenhum. Então é bom a gente preencher ela aqui. Dá aquela impressão que ela é mais cheia, né, gente? Mais volumosa. E dá toda a diferença. Agora eu fiz isso. Agora eu vou pegar um corretivo, né? Uma paleta de corretivos. E vou fazer a demarcação da sobrancelha. Vou usar essa paletinha aqui da Jasmine, tá? É difícil de abrir aqui. Abriu. Vou vir com esse tonzinho aqui. Que eu gosto muito. Muito, muito. Vou usar esse linguinha de gato. Com essa corzinha. Começar a demarcar ela o mais certo que puder, gente. Só demarco primeiro, ó. Isso, gente, dá uma total diferença na sobrancelha. Deixar ela bem perfeita. Parece que a sua sobrancelha acabou de sair no design, né, gente? Ah, essa pertinha branca que eu gosto de puxar pra cá. Agora é só tu espalhar. Bem aqui você pode puxar pra baixo, né? Se você for usar sombra, já fica como fixador de sombra. Olha, gente, como o corretivo na sobrancelha dá total diferença. Olha essa sem nada. Muita diferença, né? Ela dá uma arqueada, gente. Vamos para outro. Esse corretivo da Jasmine, ele é bem firmezinho, sabe? Eu gosto muito dele. É tipo, a gente só vai aí já passa pra olheira também. Deixar essa olheira mais iluminada, né? A gente, será que eu tô falando muito baixo? Olha, gente. Como a sobrancelha já fica bem destacada.
Agora eu vou passar um pouquinho na minha olheira, né? Que só BB Cream não cobre. Então é bom a gente vir com o corretivo. Não esqueça do pó, gente, pra selar tudo isso, porque muitas vezes eu mesmo esqueço do pó, que é super importante. Pronto. Sobrancelha corrigida. Olheiras cobertas. Agora eu vou vir com. Qual que eu gosto de usar essa paleta aqui, ó. Tô quase acabando tudo. Mas é a paleta que eu mais gosto, tá? Pra isso, porque tem o branquinho, né? Pra selar. Olha o pó. Debaixo da olheira. E a minha pálpebra deixa mais iluminada essa área. Eu gosto desse pincelzinho cômico aqui porque ele encaixa certinho, ó. E selo meu corretivo nessa área aqui. Agora eu venho com um pincel de pó mesmo. E vou misturar esse com esse pra dar o meu tom. E passar em todo o rosto da pele. O resto do rosto. Pra selar aquele BB Cream oleoso. Super funciona, gente. Pó é muito bom pra esses momentos. Só uma pele feita, né, gente? Ia dar toda a diferença. Claro que não deu uma super cobertura, porque no dia a dia eu não gosto de coisa muito pesada não, gente. Sou muito básica.